E aqui teremos o gráfico de Starbucks, que estou vendo aqui que a ação já está cambiando de tendência. Isso aqui é um forte movimento à alça, verdade? Que podemos dizer que foi a sua ola de tendência. Vamos correr desde aqui, né? Desde a abertura aqui do dia 18 de março até aqui o cierre do dia 28 de abril. A ação se valorizou aqui uns 42,66%, vale? Venga, depois de isso, a ação aqui hizo uma correção, certo? E agora está fazendo aqui sua ola de tendência. Vamos dizer que tocou aqui em el pico a 79,35 e não logrou seguir se revalorizando. Ou seja, que sabemos que aqui há uma resistência para Starbucks. Assim que tem que fazer Starbucks? Starbucks, para cambiar de verdade de tendência, tem que seguir se revalorizando, fazendo aqui a ruptura de este pico. Lo que não poderia ser Starbucks é dar a volta e começar a desvalorizar-se, fazendo a ruptura aqui de este valle. E pensar em compra em Starbucks, vamos ver aqui, se fuera para pensar em compra, utilizando a estratégia de ruptura de pico com stop loss em el valle, a compra estaria aqui então, e o stop loss aqui abaixo. Isso aqui daria uma compra com um risco de mais ou menos 11,18%. Se minha gestão de risco me permite fazer este tipo de operação com um risco assim, de 11,18%, perfeito, posso pensar em comprar, verdade? A ação. Isso eu tenho então que poner a ordem de stop loss, poner a ordem de stop gain e esperar que a ação siga se revalorizando. Vale, tenho que ter só isso aqui apontado. Não posso olvidar que aqui a 81,05 há uma resistência para Starbucks, que foi quando a ação aqui, vamos poner aqui, foi quando a ação aqui em, vamos ver aqui quando foi isso, em novembro de 2019, que a ação que estava em tendência alcista, aqui começou a desvalorizar-se, certo? Aqui ocorreu um pequeno câmbio de tendência, e quando chegou aqui, começou mais uma vez sua tendência alcista, até que então a ocorrido o desplome da bolsa. Só então sabemos que aqui há uma resistência, verdade? Pero resistências e suportes, em algum momento, foram feitos para serem rotos, ou seja, que nada, a ação aqui, se de verdade vai empezar, se de verdade isso aqui é uma ola de tendência, vai ser a ruptura desta resistência, vai ser a ruptura deste pico aqui, e não, vamos dizer, não vai ser nada que lhe vá a impedir de que siga se revalorizando. Pero só tenho que ter o cuidado de, se a ação já tocou aqui, vamos dizer, duas vezes, porque quando foi isso? El dia 21 de maio, a ação já chegou a este nível e não logrou seguir se valorizando. E martes, a ação tocou aqui e tampouco ha logrado seguir se valorizando. Só tenho que observar isso, porque já sei que aqui há uma forte resistência para Starbucks.